que eu vim fazer aqui? Meu Deus do céu! E agora? A maré vai subir. E agora? Ai, do céu! Pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo. Bora começar o vídeo. O que, que eu fui aprontar? Sejam bem-vindos a mais um dia vivendo de combi home pelo Brasil. Passamos a noite nesse lugar espetacular. Eu amo Barreiras, aqui em Cururipe, Barreiras de Cururipe. Que lugar bacana, pessoal. Como ponto de apoio, é um ótimo ponto de apoio. Tem energia elétrica, tem um chuveirinho ali, tem banheiro químico. Caramba, que lugar. Tem esse riozinho aqui que é a foz do rio Cururipe. Lindo, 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 lindo. E aqui é aqui o povo tem, não sei se consegue ver lá na ponta, tem um pessoal catando ostra. Aqui é lotado de ostra, então é uma casa de depuração de ostra. Então, seja bem-vindo a mais um dia. Vamos fazer o nosso cafezinho, vou adiantar as coisas das redes sociais. E vamos pensar, a gente passa a noite aqui, mais um dia aqui, a gente precisa vender, né? Ou se a gente vai para Barra do Cururipe. Preparar mais um dia? Pra dormir com o povo? Não sei não. Se tivesse um público grande pra vender, a gente dormia. Precisa vender. Não tem nem dinheiro pra comprar o pão. E tem que pagar documento da Kombi. E tem que trocar pneu. Ai, meu Deus do céu. Tem que ver se lança do câmbio. Vamos fazer o cafezinho, pessoal. E sobre o calor, pessoal, vocês podem ver que tá... Vocês não conseguem ver, mas tá bem fresquinho dentro da Kombi. Ela tá toda isolado térmico, tá vendo? Com 3TC e temos um Max Clima. Ele não tá aguentando muito logo, vou ter que trocar, porque esse dia à noite, né, vida? Ele deu um curto, quase queimou lá dentro. Deve ter esquentado o motor, sei lá. Vou ter que abrir pra dar uma limpada nele. Tem o Max Clima, tem esse ventilador e tem esse ventilador. Esse aqui é o nosso barulhentinho, esse aqui tá mais... Tá bem fresquinho aqui dentro. Lá fora tá quente. A Lulozinha tá aqui, ó, dormindo ainda. Ultimamente ela tá brincando tanto, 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 que tá acordando pelas 9 horas da manhã. E tem outro ventiladorzinho lá atrás, ó, 220, comprei errado. Faz carinho nela, Lolo. Pega esse solado aqui agora. Põe, passa a mão na boca dela. Não vou muito longe não, deixa aqui, ó. E a Hanna foi lá empurrada, né, Hanna? Que foi, Hanna? Ela tá brava, mano. A Hanna lá foi lá pra Kombi brava. Não é mais fácil desligar o cabo, não? E puxar o cabo? É, pessoal, a gente tava com o plano de seguir pra outra ponta. A Laura fez um amiguinho, tá ali na Kombi com um amiguinho dela. Tudo curioso.
E tá começando a encher a maré, ó. Já tá começando a encher toda aqui. A Michelle tá aqui e eu acho que vai vir chuva, hein? Olha, tudo nublado. Você tá fazendo quietinha? Porque só aqui tá pegando minha internet. Vai chover. Sério? Olha pra trás. E tá enchendo a maré, ó. Agora tá enchendo, pessoal. Vamos correr que a chuvinha tá chegando. Agora quer ver, todo mundo na cor. Lá vem chuva, chove sem parar. Chegou a chuva. Chegou a chuva. Chegou a chuva, pessoal. Chegou a chuva. Tá com o amigo lá atrás? Chegou a chuva. Você sabe se você vai sair daqui? Não, amor. Ainda bem que você não saiu daqui, né, vida? A pior coisa que tem, pessoal, quando você tá viajando, é quando chove, daí você não consegue carregar as coisas com o toque solar. Sim. Daí você fica a mercê. Amor, liga ali, amor, carregador, usina. Ó, que belezinha. Top. E olha aqui, pessoal, a chuvinha. Ó, nublou tudo, ó. Ah, ainda bem que tem esse ponto de apoio com energia. É banheiro químico lá, ó. Amor, vou no banheiro, tá? Hora do almoço de pobre, né, amor? Almoço de viajante. O que, tem de almoço hoje? Molho de linguiça com arroz integral. Muito bom. Isso, ó. É uma comida assim, tá muito gostosa. Sim, tá com esse arroz integral. Gostei, hein? Olha quem tá aqui, a Pidoncho, ó. Você já comeu ração de manhã, hein? Comeu um montão, pode parar. E a Lula tá fora, lá fora brincando com o amiguinho dela. Estão caçando caranguejo. Olha lá, tô lá atrás da coisa caçando caranguejo, os dois. Eu fico meio de olho que é água, mas a água aqui é rasinha, não tem perigo não de afogar, não. Eu tô, possivelmente, a gente vai ficar aqui esse resto da tarde. Tá bem interessante aqui. Se a gente for conversar com a Michelle, a gente for ficar, vou pesquisar outro lugar a gente vai. Se a gente for ficar aqui, eu vou tirar a prancha de surf pra Lula brincar nessa água aí. Mas mais tarde, deixa o sol baixar, né? Que tá muito quente esse sol. 3 horas da tarde, pessoal. Tô com uma ideia meia doida aqui. Tive um insight. Eu acho que vou compartilhar com vocês. Porque eu tô achando que esse canal, meu Viagem do Roger, tá bugado. Ele tá, como falar assim, ele não tá crescendo muito. Contém instrução de vídeo todo dia. Ele não tá tendo o máximo de visualização. Tem alguma coisa bugado nele. Eu vou fazer um teste, eu criei um outro canal, Kombi Life Brasil, beleza? E lá eu tô postando os primeiros vídeos que eu comprei a Kombi 2020, em 2020 pra cá. Tô pegando, tô até aqui renderizando tudo, ó. E vou colocar toda a história da Kombi Vitória no outro canal, Kombi Life Brasil. Eu tô organizando, fiz a capa certinho, vou reeditar os vídeos e vou postar lá um vídeo por dia. E fazer um teste, vou ver se vai crescer. Porque tá foda, pessoal. Tá foda. O Viagem do Roger postando vídeo todo dia, um conteúdo bem bacana e não cresce. E um monte de gente com o canal começando agora, explodindo. Ou meu conteúdo é ruim demais, ou o canal tá bugado. Por causa das viagens de ônibus, essas coisas todas. Vamos ver então. E vou terminar de mexer aqui. Daqui a pouquinho, agora que parou a chuva, eu tô querendo ir lá pra aquela praia, caminhar por lá. E ver até aquela ponta lá pra ver onde fica Pontal de Cururipe. E ver essas partes de trás aqui, Rio Cururipe. Beleza? E uma coisa interessante, o rapaz tava me contando sobre essa região aqui. Que antigamente o rio, ele passava nessa... Já vou sair lá fora mostrar pra vocês. Antigamente o Rio Cururipe, ele passaria dali. Ele passava aqui, beirando. Ia lá na frente ele entrava no mar. Isso é aos 30 anos atrás. Aconteceu alguma coisa pela natureza que fechou aquela barra de lá e o rio aqui encheu e o rio explodiu lá. Daí ele mudou o curso dele. Daí ele passa direto lá e já sai direto lá. E mudou, entendeu? Mudou todo o bioma dessa região aqui. Isso, por isso que aqui é meio bugada a região aqui, esse de água, porque antigamente o rio passava aqui. Daí secou e tá enchendo de areia. Porque a água do mar tá jogando areia pra cá. Doideira, né? E a Michelle tá ali, ó, fazendo artesanato.
E a Lolô tá lá no mangue catando caranguejo. Caçando caranguejo, olha lá. Pessoal, eu vou aproveitar que baixou a maré novamente. Secou de novo. Eu tô super curioso pra atravessar lá daquele lado e naquela ponta pra ver o pontal de Cururipe, uma coisa assim. Você vai comigo, cachorrinho? Olha lá, hein, cachorro. Então bora lá, pessoal, aproveitar a maré e vamos lá ver a praia de lá e ver aquela ponta de lá. Tentar ver onde que é a foz do rio Cururipe. E o primeiro desafio, pessoal, é atravessar esse rio aqui, ó. Eu acho que deve estar raso. E lá é o rio Cururipe. Tomara que aquele pessoal atravesse aqui, então eu consigo ter uma noção se está raso ou se está fundo, né? A moça e dois rapazes. Se não atravessar, eu vou ter que encarar sozinho. Será que vai ser meu parceiro hoje? Olha o tanto de marisco tem aqui. Conchinha de marisco. Ah, os meninos estão... Opa! Caraca, lá! Eu acredito que seja fundo, hein? Tem bastante peixe. Não tem buraco não, né? Não. Vamos ver. Na cintura. Tranquilo. Quentinha a água, hein? Caraca! Primeira etapa. Agora vamos pra praia. Que bonito, né, pessoal? Agora tem essa parte aqui. Eu não sei se... Agora vamos ver. Eu acho que pra praia é pra lá. Ou pra cá. Será que aqui vai pirando o rio Cururipe? Ainda bem que eu vim de chinelo, porque tem um monte de coisa pinicando o pé aqui. Aqui tem um monte de passos. Talvez o pessoal vá pra praia por aqui. Vamos seguir esses passos aqui, né? Olha. Dá vontade de ir por dentro da água, olha. Olha que delícia. Olha. Caraca, que massa. Que bonito, hein? Se tem uns passos por aqui, o pessoal vai por aqui. Será que vai pra praia, vai pro rio? O rapaz tá ficando mais longe. Aqui tem um triozinho, tá vendo? Aqui tem uma restinga. Será que por aqui que vai pra praia? Será que eu vou ter que traçar no meio dessa mata aí? Eu amo a... Ah, tem um triozinho aqui. Tranquilo, o pessoal atravessa aqui também, ó. Ó o triozinho, então esse triozinho vai pra praia. Minha intuição tá boa ainda, hein. Bora lá. Que massa, aventuras do Roger. Que massa, agora vamos rodear aquela parte ali, ó. Eu acho que dá pra chegar lá em Pontal do Cururipe caminhando. Vai ter um banco de areia ali, vai até lá, ó. Vamos lá, vamos ver a pegada da praia aqui. Que bonito, hein? Alagoas realmente é surpreendente. Olha o Marzão Verdão. Olha. Vamos rodear essa areia aqui, ó. E pensar que era tudo fechado, né? E lá do outro lado está o Pontal de Cururipe. Né? Que vai ser nosso ponto, a gente vai dar toda a volta lá por cima. Toda a volta e vamos conhecer o Pontal do Cururipe. Ou talvez ficamos direto pra Lagoa do Pau, uma coisa assim. Vamos ter um ponto de apoio top pra viajante. Alagoas, que massa!
E aqui sim é a foz do rio Cururipi. Ah, pessoal, tem uma extensão de areia ali, ó. Eu acho que dá pra atravessar, hein? Dá pra atravessar pro outro lado, hein? Vou tentar. Molhar o pé no rio Cururipi. Que espetacular, hein? E tem um rapaz caminhando lá. Acho que chega até naquela ponta lá. Vamos caminhando. Que massa, pessoal. Agora eu quero aquela ponta lá. Será que eu consigo atravessar do outro lado? E o rio Cururipi é grande, pessoal. Achei que era um riozinho pequenininho, olha. Ali que tem uns canalzinhos pequenos, olha isso aqui. Agora vamos seguir nesse pontal aqui, ó. Vamos ver se a gente chega até o final. Será que eu consigo atravessar para pontal do Cururipi? Será? E tem uma coisa brilhando lá. Será que é um ouro? Alguma coisa de valor pra gente ficar rico? Um detector de metal? Uma vasilha com óleo. Que nojo. Olha, pertinho de pontal do Cururipi, olha. Dá não, pessoal. Aqui é fundo, ó. Aqui deve ser um canal fundo, ó. Só falta um pedacinho, tá vendo, ó? Por pouco dá pra chegar do outro lado. Vamos ver até onde a gente consegue ir. Aqui é fundo. Ou não? Bora sair daqui. Vamos voltar lá, senão a gente fica preso. Que massa, pessoal. Top, né? Muito top. Voltei pra terra firme. Imagina o pôr do sol aqui, pessoal. Que lindo deve ser. Vamos voltar, que eu não conheço aqui. Não sei se a maré sobe, se a maré desce. Senão acaba dando merda. Peguei o chinelo de volta, pessoal. Agora vou fazer o tour da volta por aqui, ó. Beirar esse rio aqui. Ver se consigo chegar lá do outro lado. Vamos ver. Só temos 2 minutos de gravação. Foca. Foco, fé e determinação. Tô quase chegando do outro lado, pessoal. Será que aqui dá pé? Eu acho que não dá pé, não. Aqui deve ser fundo, hein? Ó. Será que vou ter que ir pro meio das matas aqui? Eu acho que aqui não dá pé, não, hein? Vou ter que dar a volta mesmo, lá do outro lado. Ó. Aqui é fundo, hein? Vamos tentar ver por aqui. Aqui não dá pé, não. Ó.
Foi lá do outro lado lá. E aí, pessoal, acho que deu ruim aqui, hein? Aqui não vai dar pé não, hein? É melhor eu dar a volta lá do outro lado. Deu ruim. Aqui fechou o caminho. Tem que dar a volta lá na praia pra atravessar desse lado de cá. Vamos voltar, então. Agora eu peguei esse caminho aqui, pessoal. Vamos ver pra onde vai levar esse caminhozinho aqui, ó. Ô, Roger. Ei, Roger, sendo Roger. E agora? Como atravessar isso daqui? Caraca, é duro ser baixinho, ó. É duro ser baixinho, hein? Só não quero molhar a câmera. Se eu tivesse os 2 metros de altura, daria. Passei. Isso é aventura. Só mais 7 segundos, pessoal. Vou conseguir chegar do outro lado aqui, ó. Então, até a Kombi. Que rolê massa. E tomara que...